quase bateu ali no outro carro. Esse carro preto aqui. Olha o outro aqui no meio da rua. Esse é um GT. É. Um Mustang. É, pessoal, consegui chegar aqui a tempo na Riquim Filme. Fica aqui dentro do Extra, na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Vamos ver se vai dar certo. Vamos lá. Abraço, fique com Deus. Deixa o like, se inscreva no canal. Fui.